Estamos pela Marginal Pinheiros, galera, sentido Interlagos, extremo sul de São Paulo. Tapete aqui tá bonito, hein? Deram uma recapeada aqui nesse asfalto. Ficou bonito agora. Asfalto novo. Aqui do meu lado esquerdo é o Rio Pinheiros. Vamos passar aqui debaixo da ponte Cidade Universitária. A parte da manhã tava muito sol. Chegamos aí a 33 graus. Agora estamos com 22, né? 14h59. Dia 24 de fevereiro de 2021. Não tá tão quente como na parte da manhã. Na verdade, todos os dias em São Paulo tá esquentando muito e no final do dia possibilidades de pancadas de chuva em algumas regiões, né? Não em toda a cidade. Às vezes chove na zona sul, mas não chove na zona leste. Chove na zona oeste, não chove na zona norte. Não tá sendo aquela chuva nos quatro cantos da cidade. Ponte Roberto Zúculo, Morumbi, Itaim. Ponte Eusébio Matoso, tá tudo aí pra frente. Marginal Pinheiros. Mais uma vez eu peço desculpa aí o pessoal que... os amigos aí que acompanham o canal de Chagas na Estrada. Às vezes a gente fica uns dias ausente, mas é devido ao trabalho, devido a alguma atividade, até mesmo na folga, né? Tem que resolver alguma coisa particular ou fazer algum trabalho em casa, e a gente acaba não gravando nada. Essa aqui é a ponte Eusébio Matoso, KM7B. Ó, aqui o piso tá molhado, é sinal que choveu. Choveu por aqui. E lá onde eu tava em Barueri não choveu. Avenida dos Bandeirantes, ponte do Morumbi, Interlagos. Só ir seguindo em frente aí. Aqui do meu lado direito tá o Jockey Club de São Paulo. Imigrantes Anchieta, faixas 4 e 5. Itaim, Ibirapuera, Avenida Juscelino Kubitschek, faixa 6. Faixa 7, Jockey Club Morumbi, mantenha toda a sua direita. Estamos sentido sul de São Paulo. Choveu bastante aqui. O piso tá bem molhado. Ponte do Morumbi a 3 km. Interlagos 13 km. Avenida Roberto Marinho, Avenida Washington Luiz, ponte Engenheiro Ari Torres, é essa no alto aí.
Olha o trânsito, galera. Começou a parar aqui um pouco. Ponte do Morumbi, Avenida CUPC, Diadema, Avenida Roberto Marinho, Avenida Washington Luiz, Brooklyn, Real Parque Morumbi. Real Parque Morumbi tá aqui do lado direito. É esses bairros aqui do lado direito. Aqui do lado esquerdo continua o Rio Pinheiros. Ali na frente tá a Ponte Estaiada, né? Mais conhecida como Ponte Estaiada. Avenida Roberto Marinho, mantém a direita. Avenida Washington Luiz, mantém a direita. Um pouquinho à frente aí a gente volta, gravando mais um pouco aí pra vocês conhecer São Paulo. Conhecer as avenidas de São Paulo, as marginais, né? Essa aqui é a Marginal Pinheiros. E a gente volta aí um pouquinho à frente. Um abraço.